Olá pessoal, tudo bem? Na aula de hoje eu vou ensinar esse suplá super lindo. Essa florzinha aqui deu um toque todo especial a ele, não é mesmo? Então fiz ele inspirado nas cores do Natal, o branco, o vermelho e o verde. E eu adorei o resultado dessa peça. Então espero que vocês também gostem. O suplá ficou com 45 centímetros de diâmetro. Caso você queira menor, é só trabalhar menos carreiras aqui na parte central. E também, caso queira uma peça maior, fazer um centro de mesa ou um tapete, é só repetir mais vezes o miolo dele aqui com o branco. Então, confira a seguir a lista de materiais para a confecção do nosso suplá. Então, nós vamos dar início ao nosso suplá com o fio branco. Nós vamos iniciar com o anel mágico, então, vou segurar o fio aqui na parte de trás dos dedos. Passar lá na parte da frente, cruzei aqui na parte de trás. Introduzo a agulha e puxo o fio por dentro, formando o nosso anel mágico. Agora, nós vamos dar início com três correntes. Uma, duas, três. Dá uma puxadinha. Aqui dentro do anel mágico, vamos fazer mais 15 pontos altos. No total, teremos 16 pontos altos, já contando com as três correntes iniciais. Então, dá a laçada na agulha, introduz dentro do anel mágico e faz o ponto alto. Contando com as correntes iniciais, teremos 16 pontos altos. Desta forma, dá a laçada, introduz dentro do anel mágico e tira de dois em dois. Dá a laçada, introduz, tira de dois em dois. E assim, nós vamos trabalhar até completar 16 pontos dentro do nosso anel mágico. Então, vou fazer os 16 pontos e volto a mostrar para vocês como que fecha a carreira, como que vamos fechar o miolinho aqui do nosso suplá. Aqui eu fiz meus 16 pontos, agora vamos vir na terceira corrente inicial, introduzir a agulha, puxar o fio, esse mesmo fio puxar por dentro da laçada, formando ponto baixíssimo. Repare que o miolinho ficou aberto. Agora, nós vamos fechar ele. Então, vou soltar um pouquinho a agulha. Eu vou pegar aqui o fiozinho que ficou do anel mágico e puxar. Pode puxar com força, até que feche completamente o miolo aqui do suplá. Aqui, eu vou dividir o fio em dois. Três fiozinhos para cada lado. Vou passar a agulha aqui um pontinho ao lado e puxar um desses fios. Aqui eu vou dar dois nozinhos para que o miolinho não abra novamente. Então, esse fiozinho aqui é só esconder por baixo dos pontos de base. Também passando ele aqui até que fique completamente escondido. E o miolinho vai ficar bem fechadinho. A próxima carreira, nós vamos dar início com três correntinhas. Dá a laçada e vem no mesmo ponto de base. Nós vamos pegar apenas na alça de trás do ponto de base. E fazer mais um ponto alto desta forma. Dá a laçada, vem no próximo ponto. Pegando apenas na alça de trás. E aqui também vamos fazer dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, toda essa carreira será dois pontos altos no mesmo ponto de base, pegando apenas na alça de trás. Desta forma. No total, teremos 32 pontos altos na carreira, contando com as três correntes iniciais. Então, vou trabalhar toda a volta da minha carreira com dois pontos altos para cada ponto de base, pegando apenas na alça de trás. Então, eu volto para finalizar a carreira com vocês e dar início à próxima. Concluída a carreira, vai ficar desta forma. Então, aqui trabalhamos 16 aumentos na carreira. Dois pontos altos para cada ponto de base, pegando apenas na alça de trás. Para finalizar a carreira, vamos vir na terceira corrente inicial, introduzir a agulha, puxar o fiozinho, esse mesmo fio puxa por dentro da laçada, formando o ponto baixíssimo. A próxima carreira inicia com três correntes. Sempre vamos dar início com três correntinhas.
essa carreira nós vamos distribuir 16 aumentos. Ou seja, teremos um ponto no próximo aumento, um ponto no próximo o aumento. Então, iniciamos com as três correntes, que equivalem a um ponto. No próximo, vamos fazer o aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base, pegando apenas na alça de trás do ponto de base. Da laçada, vem no próximo ponto. Aqui, faremos apenas um ponto alto. Da laçada, no próximo, o aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. Um ponto alto. No próximo, o aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. E assim nós vamos trabalhar até o final da carreira. Sempre pegando na alça de trás para que fique esse detalhezinho no nosso suplá. Caso você não queira que fique esse detalhe, é só pegar as duas alcinhas junto, não tem problema, tá? Não vai interferir no nosso suplá. Então, aqui, nós vamos fazer 16 aumentos na carreira. No total, teremos 48 pontos altos. Então, vou trabalhar toda a volta da minha carreira com um ponto alto, no próximo, um aumento. Um ponto alto, no próximo, um aumento, até chegar aqui no último pontinho. Então, eu volto para finalizar a carreira com vocês e dar início à próxima carreira do suplá. Aqui eu concluí a minha carreira. Então, trabalhamos um ponto alto no próximo aumento, um ponto alto no próximo um aumento, no total 16 aumentos na carreira. Para finalizar, vamos vir em cima da terceira corrente inicial e fazer um ponto baixíssimo. A próxima carreira, vamos iniciar com as três correntes. Essa carreira será dois pontos altos, um aumento. Então, aqui já temos a corrente. No próximo, vamos fazer um ponto alto. E no próximo, o nosso aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. Desta forma. Aqui, vamos fazer dois pontos, um em cada ponto de base. Um no próximo, mais um. E o aumento, dois pontos no mesmo ponto de base. Dois pontos altos, um para cada ponto de base. Um, dois, no próximo teremos o aumento, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, reparem que aqui, entre um aumento e outro, tínhamos apenas um ponto, agora temos dois. Então, toda a carreira será dois pontos altos e o aumento, dois pontos altos e o aumento. Sempre vamos trabalhar com 16 aumentos em cada carreira. Sempre será aumento em cima de aumento. Então, vou trabalhar toda a volta dessa carreira e volto para finalizar a carreira com vocês e explicar a continuação do nosso suplá. Então, aqui eu concluí a minha carreira, 16 aumentos na minha carreira. Então, foi dois pontos, um aumento, dois pontos, um aumento. Aqui, para finalizar, vamos fazer igual a carreira anterior. Vem na terceira correntinha inicial e faz o ponto baixíssimo. Então, o nosso suplá está ficando assim. A partir daqui, o nosso suplá será apenas repetição. Ou seja, nós vamos trabalhar fazendo 16 aumentos por carreira. Então, aqui nós tínhamos um ponto alto de espaço entre um aumento e outro. Aqui tivemos dois. Então, era dois pontos altos, um aumento, dois pontos altos, um aumento. No próximo, teremos três pontos altos, um aumento, três pontos altos, um aumento. No próximo, quatro pontos, um aumento, quatro pontos, um aumento, e assim por diante. Então, sempre vamos manter aumento em cima de aumento. Então, serão 16 pontos de aumento por carreira. Então, vou trabalhar repetindo essa sequência de aumentos até completar 30 centímetros. Então, vou trabalhar até dar 30 centímetros e eu volto aqui para mostrar para vocês a continuação. Então, aqui eu trabalhei até completar 30 centímetros de diâmetro.
Vai ficar desta forma. Aqui deu um total de 10 carreiras. Então, pode ser que o seu dê carreiras a mais ou a menos. O importante é que ele tenha 30 centímetros. Então, agora eu vou mostrar pra vocês como que eu faço o arremate aqui da cor branca. Então, aqui eu fechei com ponto baixíssimo em cima da terceira corrente inicial, cortei o fio, vou puxar esse fio todo para frente, desta forma. Aqui eu vou dividir o fio em dois, três fiozinhos para cada lado, vim um pontinho ao lado, puxar esse fiozinho para trás, e aqui é só dar dois nozinhos no fio, então, esconder os fiozinhos por baixo dos pontos de base. Então, vou esconder o fiozinho. Eu volto aqui para mostrar para vocês a continuação do nosso suplá. Agora, nós vamos trabalhar com o fio verde. Então, vou emendar o fio verde em qualquer um dos pontos, pegando apenas na alça de trás do ponto de base. Aqui, já vou iniciar com um ponto baixo. Agora, nós vamos trabalhar com um ponto baixo para cada ponto de base, sem fazer aumentos. E sempre pegando na alça de trás do ponto de base. Então, pega apenas na alcinha de trás, igual trabalhamos toda a peça. Vamos fazer um ponto baixo para cada ponto alto de base. Desta forma, sem fazer aumentos. Então, vou trabalhar toda a volta com um ponto baixo para cada ponto alto. E eu volto para finalizar com vocês. Trabalhei toda a volta da minha carreira, no total, 160 pontos baixos. Aqui, para finalizar... Vamos fazer um ponto baixíssimo em cima do pontinho baixo inicial. Desta forma. Vamos subir uma corrente, volta no mesmo ponto de base. Pega apenas na alça de trás e faz um ponto baixo. Aqui, nós vamos trabalhar 11 pontos baixos. Então, temos um, dois, três, quatro... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sempre pegando na alça de trás do ponto de base. Agora, vamos fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos pular 5 pontos de base. 1, 2, 3, 4, 5. No sexto ponto, um ponto baixo. E aqui, vamos trabalhar os 11 pontos baixos novamente. Sempre pegando na alça de trás do ponto de base. Então, nós vamos repetir esta sequência até o final da carreira. 11 pontos baixos, 6 correntes, pulando 5 pontos de base. Então, vou repetir até o final da carreira. E eu volto para finalizar com vocês. Trabalhei toda a volta da minha carreira com 11 pontos baixos, 6 correntes, pulando 5 pontos de base. Para finalizar, fiz as 6 correntinhas, vamos pular os 5 últimos pontos e fazer um ponto baixíssimo em cima do ponto baixo inicial. Desta forma. Agora, vamos caminhar com pontos baixíssimos por mais 2 pontinhos. No total, são 3 pontos baixíssimos, contando aqui com o pontinho para finalizar a carreira anterior. Aqui, vamos subir uma corrente, voltar aqui no mesmo ponto de base, sempre pegando apenas na alça de trás, um ponto baixo. Agora, nós vamos trabalhar 7 pontos baixos. Então, aqui temos 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7. E vai ficar desta forma. Então, pulamos os dois primeiro e os dois últimos pontos baixos. No total, 7 pontos baixos. Dá a laçada na agulha e aqui nessa alcinha vamos fazer 10 pontos altos. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. E vai ficar desta forma. Então, na correntinha, 10 pontos altos. Pulo os dois primeiros, vendo o terceiro ponto, pegando apenas na alça de trás. E vamos trabalhar novamente 7 pontos baixos. Então, sempre pula os dois primeiros e os dois últimos pontos da carreira anterior. 7 pontos baixos e 10 pontos altos na correntinha. Então, eu vou repetir essa sequência até o final da carreira. E eu volto para finalizar com vocês. Trabalhei toda a volta da minha carreira, 10 pontos na correntinha e 7 pontos altos aqui em cima dos pontos baixos de base, pulando os dois primeiros e os dois últimos pontos. Para finalizar, vamos fazer um ponto baixíssimo em cima do pontinho baixo inicial. Caminha com um ponto baixíssimo, mais dois pontinhos, totalizando 3 pontos baixíssimos. Sobe uma corrente, e aqui vamos trabalhar 3 pontos baixos, pegando apenas na alça de trás do ponto de base. Desta forma, então, pulamos os dois primeiros e os dois últimos pontinhos. Agora, nós vamos trabalhar com pontos puffs sobre os pontos altos. Então, nós vamos dar a laçada na agulha, vindo o primeiro ponto. Introduz aqui nas duas alcinhas do ponto, vamos dar uma, duas, três, quatro laçadas. Tira todos e deixa os dois últimos. Fecha os dois últimos para fechar o pontinho puff. Três correntinhas de espaço da laçada. Pula um ponto de base e vem no próximo. Vamos fazer quatro laçadinhas. Duas, três, quatro. Tirou todos, deixou os dois últimos, fechou o ponto. Três correntes de espaço da laçada. Pula um ponto de base e vem no próximo. Uma laçada. Duas. Três. Quatro. Tira todos, tira os dois últimos. Três correntes de espaço. Novamente, pula um ponto de base, vem no próximo. Uma. Duas. Três, quatro. Tirou todos, tirou os dois últimos. Três correntes de espaço. E agora, o último pontinho aqui desta parte. Um, dois, três, quatro. Tirou todos, fechou o ponto. Então, em cima dos 10 pontos altos, teremos 5 pontos puffs com 4 laçadas, separados por 3 correntinhas. Pulo os dois primeiros pontos, bem no próximo. E aqui, vamos fazer os 3 pontos baixos, pegando apenas na alça de trás do ponto de base. Então, nós vamos repetir esta sequência por toda a volta da carreira. Em cima dos 10 pontos altos, teremos 5 pontos puffs separados por 3 correntes. Em cima dos pontos baixos, 3 pontos baixos. Então, eu vou repetir a sequência até o final da carreira e volto para finalizar com vocês. Trabalhei toda a volta da minha carreira, agora eu vou finalizar com um ponto baixíssimo em cima do pontinho baixo inicial. Desta forma, vou caminhar com um ponto baixíssimo no próximo ponto, subir uma corrente e fazer um ponto baixo, pegando apenas na alça de trás. Desta forma. Agora, eu vou dar a laçada na agulha, vim aqui na primeira correntinha. Aqui, vamos fazer um ponto alto. Duas laçadas na agulha. Agora, vamos fazer dois pontos altos duplos. Então, novamente, duas laçadas e tira de dois em dois. Então, é um ponto alto, dois pontos altos duplos. Duas correntes, duas laçadas. Tira de dois em dois, novamente, duas laçadas. Tira de dois em dois. E um ponto alto. Então, aqui temos um leque de um ponto alto, dois pontos altos duplos, duas correntes, dois pontos altos duplos, um ponto alto. Uma corrente, um ponto baixo em cima do ponto puff. Uma corrente. Aqui nessa correntinha, vamos trabalhar um ponto alto
e três pontos altos duplos. Então, duas laçadas na agulha, tira de dois em dois. Duas laçadas na agulha, tira de dois em dois. Novamente, duas laçadas, tira de dois em dois. Duas correntes. Agora, vamos trabalhar na próxima correntinha, três pontos altos duplos e um ponto alto. Então, introduz, tira de dois em dois. Duas laçadas, tira de dois em dois. Novamente, duas laçadas, tira de dois em dois. Três pontos altos duplos, um ponto alto. Fica desta forma. Um lequezinho nas duas correntinhas. Uma corrente, um ponto baixo em cima do ponto puff. Uma corrente, e agora vamos fazer um lequezinho aqui. Um ponto alto, dois pontos altos duplos, então duas laçadas na agulha. Tira de dois em dois. Duas laçadas, tira de dois em dois. Duas correntes, e vamos completar o leque. Dois pontos altos duplos, tira de dois em dois. Novamente, ponto alto duplo, tira de dois em dois, e um ponto alto. Aqui, vamos vir em cima do pontinho baixo. Então, temos três pontos, vamos vir no central e pegar apenas na alça de trás, com um ponto baixo. E vai ficar desta forma. Então, será um ponto baixo em cima dos pontos baixos da carreira anterior, na primeira alcinha. Um ponto alto, dois pontos altos duplos, duas correntes, dois pontos altos duplos, um ponto alto, uma corrente, um ponto baixo em cima do segundo ponto puff. Nas duas próximas correntinhas, vamos trabalhar um leque só. Então, sobe uma corrente, um ponto alto, três pontos altos duplos. Duas correntes, vem na segunda alcinha. Três pontos altos duplos, um ponto alto, uma corrente, um ponto baixo em cima do ponto puff. E na última alcinha, um lequezinho igual ao primeiro. Uma corrente, um ponto alto, dois pontos altos duplos. Duas correntes, dois pontos altos duplos e um ponto alto. E um ponto baixo em cima dos pontos baixos da carreira anterior. Então, vamos repetir essa sequência até o final da carreira. Então, eu volto para finalizar com vocês. Então, pessoal, aqui eu trabalhei toda a volta da minha carreira. E agora, eu vou mostrar para vocês como que finaliza a carreira e como que se inicia a próxima. Vamos lá? Então, aqui fiz meu último lequezinho com um ponto alto, dois pontos altos duplos, duas correntes, dois pontos altos duplos e um ponto alto. Vou vir em cima do ponto baixo inicial e fazer um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos contornar essa carreira com pontos baixos. Então, aqui eu vou iniciar com uma corrente e vou vir direto em cima do ponto alto do primeiro lequezinho, pegando apenas na alça de trás. Então, vamos trabalhar com um ponto baixo para cada ponto de base, sempre pegando a alça de trás do ponto de base, e nas duas correntinhas vamos fazer dois pontos baixos, um picô, sobe três correntes, volta em cima do ponto baixo, com um ponto baixo formando picô, e mais dois pontos baixos. Então, sempre nas correntinhas, vamos trabalhar dessa forma. Em cima dos pontos, com um ponto baixo para cada ponto de base. Aqui na correntinha de espaço entre o leque e o ponto baixo, nós vamos pular ela. E vim direto em cima do ponto baixo, pegando apenas na alça de trás também. Um ponto baixo, pula a correntinha e continua com um ponto baixo para cada ponto de base. Até chegar aqui nas duas correntinhas de espaço. Aqui, nós vamos trabalhar igual ao do anterior. Dois pontos baixos, um picô, dois pontos baixos. Então, nós vamos repetir essa sequência por toda a volta da carreira. Pula a correntinha de espaço entre o ponto baixo e o lequezinho. Entre um motivo e outro, esse pontinho baixo também vamos pular. Então, trabalha em cima do leque. Um ponto para cada ponto de base,
as duas correntinhas, dois pontos baixos, um picô, dois pontos baixos. Sempre pegando na alça de trás do ponto de base. Então, vou repetir essa sequência até o final da carreira e eu volto para finalizar com vocês. Aqui eu trabalhei toda a volta da minha carreira, fazendo contorno com pontos baixos e picô. Agora, eu vou finalizar aqui no pontinho baixo inicial com um ponto baixíssimo. Então, é só cortar o fio e fazer o arremate, igual fizemos aqui da parte branca. Então, vou fazer o arremate e eu volto a mostrar pra vocês a última parte, que é o toque especial do nosso suplá. Agora, nós vamos trabalhar com fio vermelho. Nós vamos pegar o barrado aqui do nosso suplá, dobrar para frente e vir aqui nesses pontinhos, nesses 5 pontinhos que pulamos. Vamos vir no central, então, pulo os dois primeiros, vem no terceiro, introduzir a agulha e fazer um ponto baixo. Aqui, nós vamos subir 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dá a laçada na agulha e volta na terceira correntinha. Aqui, nós vamos fazer 3 meio ponto. Então, ficou os 3 fiozinhos na agulha, tira os 3 de uma vez só. 1, 2, 3. Vem na próxima correntinha. 3 meio ponto. 1, 2, 3. E assim nós vamos trabalhar em cima de todas as correntinhas. 3 meio ponto para cada corrente de base. E sempre pega apenas uma alcinha da correntinha para que enrole e forme o botãozinho da flor. E na próxima correntinha, 3 meio ponto. 2, 3. E agora, vamos trabalhar na última correntinha, 3 meio ponto. 1, 2, 3. Um ponto baixo no mesmo ponto de base que fizemos o primeiro ponto baixo. E aqui formou a florzinha. Essa florzinha, nós vamos passar aqui pra frente, pelo buraquinho das correntinhas do barrado. Vai ficar super lindo, não é mesmo? Entre uma florzinha e outra, teremos 15 correntinhas de espaço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Caso 15 correntinhas fique muito, pode diminuir. E caso fique pouco, pode aumentar o número de correntes. Vamos vir aqui no próximo espacinho, pulo os dois primeiros pontinhos, 1, 2. Vem no terceiro, um ponto baixo e repete a sequência da florzinha. Sobe 7 correntes, volta na segunda correntinha com 3 meio ponto e trabalha 3 meio ponto para cada corrente. Um ponto baixo no mesmo ponto de base e 15 correntinhas de espaço. Então, a correntinha vai ficar aqui na parte de trás do suplá. E a florzinha aqui passa para frente, aqui pelo espacinho do barrado. Vai ficar super delicado, não é mesmo? Então, vou repetir essa sequência por toda a volta da carreira e eu volto para finalizar com vocês. Aqui, eu trabalhei toda a volta da minha carreira. Então, a parte de trás vai ficar assim, com as alcinhas de 15 correntinhas. E a parte da frente vai ficar com os botõezinhos. Vou vir aqui no pontinho baixo inicial, introduzir a agulha e fazer um ponto baixíssimo para finalizar a nossa carreira. Feito o ponto baixíssimo, corta o fio, puxa para frente e faz o arremate igual das carreiras anteriores. Divide o fio em dois. Vem aqui um pontinho ao lado, puxa um dos fiozinhos para trás, separando eles, e dá dois nozinhos. Então, é só esconder esse fio por baixo dos pontos de base. Então, vou esconder esse fiozinho e eu volto a mostrar para vocês como que ficou o nosso suplá pronto. Então, aqui está nosso suplá pronto. Ficou super lindo, não é mesmo? E essas florzinhas deram um toque todo especial à peça. Então, espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Se gostou, deixe seu joinha aqui no vídeo. E se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal para receber as próximas novidades.
Beijos e até a próxima, pessoal!